Olá! Na edição desta quarta-feira do TVA Esportes, você vai conferir Jaqueline Weber nos 1500 metros rasos e Almir Júnior no salto triplo vão representar o Estado no Campeonato Mundial de Atletismo em Budapeste, na Hungria. Canoas, bulls e coroados vencem e lideram o Grupo A do Brasileiro de Futebol Americano. E ainda uma entrevista com Júlio Ebert, presidente da Confederação Brasileira de Punhobol. Bom dia. Muito bem, começamos aí o TV Esportes, destacando os convocados para a seleção brasileira que vai disputar o Mundial de Atletismo em Budapeste, na Hungria. Dois atletas competem por clubes aqui do estado. Aqui na nossa transmissão. Natural de Santa Maria, mas competindo pela AMO, a Associação Medalha de Ouro de Santa Cruz do Sul, Jaqueline Weber foi chamada para disputar os 1.500 metros. Esta será a primeira vez que uma meia fundista brasileira disputará a distância no Mundial. A qualificação ocorreu através do sistema de ranking de pontos da World Athletics, que calcula uma média de cinco melhores resultados dos atletas nos 12 meses antecedentes ao Campeonato Mundial. A atleta viaja no início da próxima semana para a capital da Hungria e disputa as eliminatórias logo no primeiro dia da competição. O sojipano Almir Júnior já havia sido chamado na primeira lista da Confederação Brasileira no final de julho. Ele treina atualmente em Portugal. O atleta conquistou recentemente o título de campeão sul-americano no salto triplo, com um salto de 17 metros e 24 centímetros. A marca garantiu o índice para a Olimpíada de Paris no próximo ano. O Campeonato Mundial de Budapeste vai ser realizado entre os dias 19 a 27 de agosto. A delegação brasileira terá 56 atletas, com 31 mulheres e 25 homens. Bom, agora aqui no TV Esportes a gente vai conversar com o Júlio Ebert, presidente da Confederação Brasileira de Punhobol. O Júlio que esteve junto com o Brasil no campeonato mundial disputado na Alemanha. Bom dia, Júlio. Muito obrigado por nos atender aqui no TVE Esportes. Foi um ótimo resultado, né? Afinal, medalha de bronze, vitória de sets a 1 sobre a Suíça. Foi um baita resultado, né? Bom dia. Bom dia a todos aí que estamos assistindo. É, foi excelente, Marcelo. Foi realmente. Um, um campeonato que assim gostaria de começar falando que foi um divisor de águas é, em termos de estrutura do evento, como um todo, e a seleção obteve um excelente resultados né? Nossos atletas aí a gente iniciou esse processo com aproximadamente 20 atletas no final do ano passado com alguns treinamentos pontuais na maioria deles durante os campeonatos do primeiro semestre, né, que são as copas que nós temos aí no Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná e ao final, claro, foram dez atletas convocados, todos de alta performance e representaram o Brasil muito bem. O campeonato nós tivemos aí uma etapa de grupos onde por coincidência, caíram todos os sul-americanos do mesmo grupo: Argentina, Chile, Brasil e a Áustria. Passamos essa fase, enfrentamos a Itália nas quartas de final. Também vencemos, isso num local lá em Mannheim, que é um, um estádio de futebol um pouco menor. E tivemos então as semifinais e finais na Arena SAP em Mannheim uma estrutura fantástica com 12 mil pessoas assistindo. É, foi realmente algo muito diferente do que já se tinha visto em, em campeonatos mundiais de futebol. E o jogo em si, bom, é, foi foi uma loucura. É, perdemos ali o primeiro set. A equipe 10 por um detalhe, depois a equipe se encontrou e não teve não teve mais como segurar o Brasil. E foi considerado é, o melhor jogo de todo o campeonato, inclusive pela emoção, pelos lances, é, melhor até que a própria final que foi entre a Alemanha e a, e a Áustria. É, foi, foi um grande jogo nesse mesmo. Nesse momento a gente está com as imagens aí, Brasil e Suíça. Né? Ali que foi essa disputa. Até inclusive tu falasse da Alemanha, a Alemanha que fosse, o Brasil acabou derrotado pela, pela, pela melhor, né? Pela Alemanha. Né? É, na verdade era a grande final esperada, uhum. era o Brasil e a Alemanha, Sim. mas acabou que no chaveamento eles se encontraram na, na, na semifinal Sim. e a Alemanha foi, né, temos que reconhecer, jogou melhor e venceu, mas é, o Brasil está muito bem, né, já, já temos na seleção masculina dois títulos mundiais, é. na feminina também temos... Um título mundial, então uh, fomos muito bem no campeonato. Pô, legal, né? Lembrando, né, tu falaste de 10 atletas né, daqui do Brasil, 5 são do Rio Grande do Sul. <laughs> são 5 aproximadamente, né? Não, foram do Rio Grande do Sul, foram na verdade 8. Foram 8? Estou incompreendido aqui, desculpa. 8 e 2 do Paraná, ah. exatamente muito bem bom, o ponto um, o, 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 falaste né, sobre a questão o, falaste de, de, de dois títulos uh, do Brasil uh, e tudo mais no cenário mundial hoje o Brasil é uma é, é, tá entre as é, as grande, é, a, é, a, é a grande, uma grande força segue sendo uma grande força no, na modalidade né Sim, o Brasil é forte candidato sempre, junto com a Alemanha, Áustria e Suíça. São, digamos, as quatro maiores potências. E falando também, assim, não só de seleção brasileira, né? Para você ter uma ideia, é, nós temos, entre vários clubes aqui no sul do Brasil, três deles, que é a Sociedade Ginástica Isso. de Porto Alegre, a SOGIPA, a Ginástica de Novo Hamburgo e o Clube Duque de Caxias de Curitiba, juntos... Tem 32 títulos mundiais de equipes. Então, o Brasil é muito respeitado e sempre é muito bem-vindo nos campeonatos. E as equipes, inclusive algumas delas, estão na Europa ainda, disputando os torneios lá, depois desse Mundial. É, sempre representam o Brasil muito bem e a seleção também sempre está com o seu lugar no pódio ali. Legal. Bom, o importante, né, é, claro, fora o, o fato de né, termos essas conquistas, é a formação da base, né, a formação de atletas, e isso vai fornecendo atletas, fornecendo atletas aí para a consolidação, né, e, e o Brasil está entre as melhores equipes, a seleção brasileira entre as melhores do mundo. Bom, tem o um Mundial de Equipes Brasileiros Sub-12, eh, 16, 21 em Curitiba, tem o sul-americano adulto do Chile, tem por último ainda tem o brasileiro, né, o sub-14, o sub-18. Como é que está essa questão de competições e até mesmo a formação desses atletas? São uhum. competições aí que a própria confederação também fica de olho para a formação de seleções de base. Como é que está esse trabalho? E até mesmo falar um pouquinho dessas competições aí que estão futuramente previstas para esse, esse início aí de segundo semestre. É, basicamente no primeiro semestre do ano nós temos as copas, né, que nós chamamos de copas, que são o, a maioria dos clubes é, cediam esse evento e os participam. No segundo semestre a gente entra já nos campeonatos nacionais, onde então a confederação... É, é quem organiza, junto com também, claro, o, os clubes-sedes, né? onde nós temos essas categorias, desde o sub-12, uhum. onde você já tem crianças de 9 anos praticando, o, participando do campeonato, sub-14, sub-16, sub-18, sub-21 e o adulto. É, então, assim, nós temos dividido aí campeonatos do sub-12, é, o 14 e o sub-12, 16 e 21, uma etapa do Nacional e temos o 14 e o 18 uma outra etapa também sempre é, alternando nos nas sedes entre esses três estados e temos também no Sul-Americano Sub-18 onde aí nós temos já a seleção brasileira participando no Sub-16, Sub-18, Sub-21 e adulto para o segundo semestre nós temos o Sub-18 tanto masculino como feminino em Rosário, na Argentina. E teremos o adulto masculino e feminino em Lanquiui, no sul do Chile. Isso para esse ano. E teremos é, o campeonato mundial né, adulto de equipes é, em Curitiba, no Paraná. Curitiba, no Paraná. Assim como aconteceu... É esse é de 19 a 22 de outubro. Uhum. Onde nós temos quatro equipes brasileiras participando. sogipa Ginástica de Novo Hamburgo, Clube Duque de Caxias de Curitiba e o Clube Mercedes também de Curitiba, né? Esses quatro se classificaram no ranking mundial é, para participar deste mundial de equipes esse ano, que aconteceu o ano passado e foi considerado não só por brasileiros, mas por todos que participaram, inclusive as, as equipes europeias, como o melhor e mais organizado mundial de equipes que já foi feito até hoje. Tanto é que a IFA, que é a nossa instituição maior né, é, do Punhobol, decidiu pela primeira vez fazer consecutivamente no mesmo local, coisa que não tinha acontecido. Então, nós teremos novamente no Brasil esse ano é, esse campeonato, que vai ser com certeza outro sucesso. Aí. E o Brasil está muito bem representado. Que maravilha. Júlio Ebert, parabéns aí pelo trabalho que está sendo realizado pela Confederação, parabéns aí à seleção brasileira, aos atletas. E a gente está aqui de portas abertas, sempre aí acompanhando o Punhobol brasileiro, Punhobol aqui do Rio Grande do Sul. Um grande abraço, obrigado, Júlio. Agradeço a oportunidade e com certeza é muito importante essa divulgação aí do Punhobol. Valeu, obrigado. Bom, hoje tem Copa FGF, a é popular Copinha, na verdade, a bola já está rolando lá no CTL Dourado e Aldorado do Sul, no duelo entre o time sub-20 do Grêmio e o Novo Hamburgo. O jogo está no intervalo, com placar de 2x1 um para o tricolor. O confronto dos jovens tricolores com o anilado é válido pela sétima rodada do Grupo C. É o segundo embate entre as duas equipes no espaço de uma semana. Na quarta-feira passada, em partida atrasada da quarta rodada, o time do Vale dos Sinos levou a melhor, vitória por 1 a 0 e passou para a frente da classificação com 12 pontos e um jogo a mais. Com nove pontos em caso de vitória nesta quarta-feira, o Grêmio vai recuperar o comando nos critérios de desempate. Mas tem mais! Às três horas da tarde, pela sexta rodada do Grupo C, o Pelotas recebe na boca do Lobo o São Borja. Na tabela, o Lobo é terceiro colocado com seis pontos, enquanto o time da Fronteira Oeste ainda procura a primeira vitória na competição. Também às três horas da tarde, mas válido pela sétima rodada do Grupo A, o Monsum pega o um Novo Horizonte na Montanha dos Vinhedos, em Bento Gonçalves. Os dois clubes ainda não ganharam no campeonato e estão nas últimas posições. A equipe da Zona Sul da capital vai para campo com reservas e jovens do Sub-20, já que no domingo tem uma partida decisiva com o Guarani de Bagé pelas semifinais da Divisão de Acesso. O vencedor da Copa FGF, que este ano leva o nome de troféu Rei Pelé, garante uma vaga na Copa do Brasil de 2024, além de disputar a Recopa com o Grêmio no início do ano. E os times gaúchos mandaram bem na quarta rodada da Divisão 2 do Nacional de Futebol Americano, organizado pela Confederação Brasileira da Modalidade. No domingo, na cidade catarinense de Criciúma, o Canoas Bulls despachou o time da casa, o Iron Tigers, por 52 a 6. Os touros, agora, somam duas vitórias no grupo A da competição. O outro triunfo gaúcho aconteceu no sábado, no campo do Parque do Galo, em Erechim. Com uma exibição sólida, os Coroados superaram o São Miguel Indians, de Santa Catarina, por 17 a 0. A equipe erechinense também tem 100% de aproveitamento com duas partidas disputadas. O grupo A é liderado pelo Bulls nos critérios de desempate. No dia 17 de setembro, os canoenses recebem o Coroados num duelo de gaúchos, valendo a primeira colocação da chave. Os outros times aqui do estado, na divisão 2 do brasileiro, são Gravataim Spartans, Porto Alegre Pumpkins e Carlos Barbosa Chimangos, que folgaram no final de semana. Pelo galchão de futsal, o Atlântico goleou Horizontina fora de casa. O time de Erechim volta à quadra esta noite para mais um confronto pelo estadual. E Nossa Senhora, Menos de 24 horas depois de fazer 5 a 2 de virada sobre o Horizontina no ginásio municipal Edil Stoll o Galo volta à quadra para encarar o Santa Rosa, também fora de casa. Se vencer, o time do técnico Paulinho Sananduva assume a vice-liderança da competição. Na partida de ontem à noite, o jogo começou equilibrado, mas quem saiu na frente foi o time da casa. Aos seis, em jogada trabalhada, Lucas mandou um chute de perna esquerda para abrir o Placar. Mas aos 11, Jean Gaúcho deixou tudo igual. A virada veio aos 12 quando o Caixa recebeu um toque em cobrança de falta e de longe marcou o segundo. Aos 13, Ale Falcone marcou o terceiro. Na volta do intervalo, o time da casa tentou diminuir a diferença. Beisso marcou o segundo para o Horizontina, mas ficou nisso. O Atlântico marcou mais duas vezes, com Richard e Eric, fechando a vitória por 5 a 2. Vamos ficando por aqui. O TV Esportes volta amanhã. Até lá. Tchau, tchau.